Bom dia não, boa tarde. Tô sentindo que hoje eu vou tomar banho de piscina. Feriado, todo mundo viajando. Mas como diz minha mãe, né? Eu não sou todo mundo. E aí? Que casa é essa? E a água da piscina tá boa, viu? Olha. Tá limpa. Mesmo depois do Cristiano ter jogado calcinha, tudo aí, mostrado os peitos, mas a água tá limpa. E aí? Olha, olha quem tá aqui. Parece não, você tem que lá ver, não. Olha quem tá aqui. Ai, meu Deus. Olha o cara que não apareceu. Deixa, tá ligado? Não tem que lá ver, não. Vai. Mostra pro meu segredo que você vai tomar um banho de piscina. Eu vou entrar nessa pilha água suja. Pegar uma dengue no cu. Tô doido? Vamos ver você, Diogo. Diogo vai tomar um banho na piscina. Vamos, piscininha. Ai, você tá mandando quem tá aqui na minha mansão. Mas nos stories parece gigantesco. O bicho tem uns truques de câmera, velho. Bicho bom da porra. Grande você acha, Diego? Não, Nossa, parece maior. É sério? Venha tomar banho. Vocês que estavam dizendo que Diogo não vinha na minha piscina. Ó, já... Piscininha, amor. Já tomou banho e tudo. O Carlinho vai postar a foto lá no feed da piscina. Velho, o Roninho colocou um sistema de ozônio na água, que a água fica foda, a água é quentinha. Quando eu digo a vocês, vocês pensam que é mentira. E olha que eu entendi, viu? Didi, gostou de verdade? Não, achei massa pra caralho, velho. Sério? E os enfeites? Não, o nível de decoração de bom gosto dele... Amigo, você nasceu com isso, velho. Você tá falando daquilo ali, ó. Não, você nasceu. Você tem o dom. Vai invadindo já a geladeira, meu Deus, né? Quer pudim, alguma coisa? Pudim de gelo? Não. Pega não, aqui em casa. Cara... Puta que pariu, vambora. Não, não, pega dele. Pudim de gelo! Ai, que carrinho deixou aqui? Deixa essa véia e leva essa bermuda nova minha. Eu, hein? Eita, aí não! Vai, pronto, vai pra Luí, deixa aí mesmo. O ruim de receber visita em casa é isso. Eu, hein? Até que a piscina tá. Tira! Até que tá limpa a piscina, agora secou bastante, viu? É o Diogo daquela largura. Olha, deixa eu ver aí. Camisa do Lucas. Eu, hein? Tampar a piscina, camisa. Olha. Ixi, meu Deus. Acabou o carrinho. Tampar a piscina, que a visita já foi, né? Ai, chega pra aqui. Saco de receber visita é por causa disso. Vão deixar toda a molhação. Só tomar banho de piscina. Coca feia da. Vou jogar no lixo isso, é do carro. São de gente rica, velho. De fuder a casa, de fuder. Amei. Ó, ainda tem esse lago aqui, ó. Ainda tem esse. Isso aqui é a parte baixa da piscina, ó. É. Massa demais, muito massa. Tem que seguir, meu amigo, viu? Prosperidade é aqui, porra. Agora é ovo de codorna. Eles não tiram folga, não, esse povo. Eles não têm férias, não. Acho que tem que ir lá outra rua. Liga. O povo se reproduz. Ah, meu filho, ovo, né, da Páscoa, mas todo mundo quer que não quer. Rapaz, agora não tem umas coelhinhas mais bonitas não pra trazer, não, meu filho. Só tinha essa, amigo, tá tudo bem. Ô, meu Deus, não é coelha não, meu Deus. São uns bodes. É nada, amigo. Não, é isso. Enxerga. Olha a galera de gente, menino. Olha, pra receber o da Páscoa. Carlinho Mais fazendo um ação aqui. Não foi não, Ti? Brotou. Di! Olha a galera. Cadê ele, Carlinhos? Olha ali, ó. Só porque está de carro Thank novo. You. E você não quer andar comigo, porque você disse que eu tenho que ter barbeira. Eu não sou barbeira, me precisa ver, José Ronaldo. Vamos andar um pouquinho de carro comigo? Eu vou nada, mulher. Eu! Muito saudade. É esse o Kleber Henrique, é? Muito. Uhum. Tem dinheiro? Cachorro. Me passa o print de contato desse aí que tá falado agora. Esse aí, ó. É o Kleber Henrique, é. Vamos passar um final de semana lá em casa, Kleber. Boa noite, Andréia. Sim, o menino só acerta quando tem comida. Ó, sopa, carne. Ele vem assim no paro, gente. Olha, ele chega no paro.
Não, André, André, pelo amor de Deus, minha geladeira é cheia, André. Cheia. E saí lá em casa. Me banho, me perfumei todo, pensando que ia sair. Olha a piscina, mas começou a chover. Tá como tá. Ixi, meu Deus, que toalha podre. Faz até vergonha pra ele chegar. Olha a água. O lago. Ave Maria, tô vendo ali entrar também no quarto. Ai, chuva embaixo de chuva. Eita, mas ainda tá ali, aí. Nada mudou. Cueca do carrinho ali, aí. Eu não vou sair mais, desisti. Ficar em casa. Minha gente que de vez de pegar um ovo, pegava dois. Dizia, vou levar pro meu irmão. Isso nem irmão tinha. Na menina dizia tudo esperto. E toma dedada. Toma dedada. Eu digo, vote. A Diego tá cantando não com ela de chave já. Diego, tem que estar indo que é bicho, amor. Chuva só pra ver ele cantar. Vou mostrar agora ele cantando. Você é meu maior fã. Vamos lá pra cantar que música. Vou cantar. Faltou coragem pra dizer que não. Baby, liguei para. Inclusive, vou te apresentar pra ela, viu? Quer conhecer? Okay. Marília? Claro, vai, vai, vai. É a música da vez. Já avisou pro pessoal que a gente vai pra Dubai em novembro? Não, avisa que é bom pra reforçar. Então, vai ficar registrado aqui em novembro. Iremos eu, Ronron, Lucas e Carlinhos para Dubai. Ah, eu gosto. Você gosta, né? Amizade rica, meu filho. Eu vim aqui pra dar uma força, porque uma viagem pra Dubai é muito importante. Ei, galera, de vocês, né? Você tem que mentir pelo menos pra mim, né? Algumas amizades tem que iludir a outra pessoa. Amigo, pelo amor de Deus. Principalmente assim, quando você tem um amigo que você espera alguma coisa em retorno.